O encontro reuniu representantes da Prefeitura de Limeira, da Câmara Municipal, do Consórcio Ares PCJ e da concessionária BRK Ambiental para tratar da crise hídrica. A agência que regula as bacias PCJ emitiu uma nota de alerta, recomendando que Limeira e outras 76 cidades tracem um plano de contingenciamento para a redução do consumo de água. Apesar disso, um racionamento em Limeira foi descartado pela BRK Ambiental. A gente entende que a melhor medida não é racionar. É, a medida que nós julgamos é, mais adequada é o que nós estamos fazendo hoje, que é reduzir as pressões da rede. Com isso a gente garante que sempre tenha água, né? Então, é, quando raciona, é, a gente seca as redes, né? E isso depois, quando a água volta, a gente tem vários problemas técnicos, inclusive de ruptura de rede, e, e a gente tem que lavar todas as redes que ficam vazias. Então a gente gasta muita água para isso. Outros municípios da região, como Araras e Cordeirópolis, já adotaram racionamentos de água. A Americana e Piracicaba também enfrentam problemas de abastecimento. Na região, monitorada pela agência Ares PCJ, as chuvas estão abaixo da média histórica desde 2018, com redução de 20% em 2018. 2019 com redução de 12% e em 2020, quando choveu 25% a menos do que o esperado. Em Limeira, a situação é ainda mais drástica. Em setembro, choveu 93% a menos do que a média histórica para o mês. Nesse momento, não só nesse, mas em especial nesse, onde o aumento da temperatura está excessiva, a estiagem está prolongada, o consumo de água em função da temperatura, das pessoas estarem mais dentro de casa. Das queimadas, muitas delas criminosas, que surgem a casa das pessoas, o consumo aumentou em muito. Durante a reunião, o consórcio Ares PCJ também anunciou uma liberação histórica na vazão do Jaguari. A concessionária BRK Ambiental está autorizada a captar até 13 metros cúbicos por segundo do Jaguari. Porém, a liberação não deve resolver o problema de abastecimento na cidade, já que a estação de tratamento de água já opera na capacidade máxima. Apesar disso, a qualidade da água deve melhorar com o aumento da vazão do jaguari. Hoje, o nosso problema não é a gente estar captando tudo aquilo que a gente tem capacidade de captar, que são 930 litros por segundo. O que vai melhorar para nós é a qualidade da água, que ajuda, que venha uma água melhor e, e ajuda a diluir. Essa parte mais, mais baixa aqui do Jaguarique, onde tem concentração de, de, de poluentes. As medidas emergenciais para solucionar os problemas de abastecimento serão a redução da pressão em toda a rede de distribuição de Limeira para que a água chegue aos bairros mais afastados e caminhões-pipa para atender as regiões onde a situação é mais crítica, como nos bairros de Ada, Belinha Almeto, Abílio Pedro, Santa Eulália. Lagoa Nova, Jardim das Palmeiras e Jardim do Lago. A gente diminuiu a pressão em todo o município para poder eh, eh, reduzir o consumo de uma, maneira, de uma certa maneira e a gente está disponibilizando o caminhão pipa eh, para essas pessoas aí que, que eventualmente ficarem com pressão muito reduzida e não conseguia se abastecer a gente levar através do caminhão pipa.